Então, meu voto já está dado, sigo o parecer do Tribunal de Contas. E aqui em público vou dizer aqui, me desculpe, vereadores, me desculpe, sociedade. Vereador Davi, tenho o maior respeito por você. Tenho um apreço, vereador Nai, tenho um apreço por você. E o que você falou a mim, a semana toda, e o novo vereador Davi também, né? Que se disse que era uma grande oposição e defendia. Eu gostaria de dizer a vocês aqui hoje que vocês estão expulsos da oposição de Cupira. Vocês estão expulsos. Vocês não sobem no palanque da gente. Vocês estão expulsos. Porque vocês é uma vergonha para a nossa cidade. De galeria. Eu não quero vocês, como líder da oposição, não quero vocês no palanque da oposição de Cupira, vereador. Porque vocês é uma vergonha para a nossa sociedade. Por isso, senhor presidente, vereador Bena Júnior, comprometido com a sociedade cupirense, para que isso não sirva de um ciclo vicioso, de amanhã chegar outra prestação de conta e dizer da mesma forma, que tem que aprovar, que tem que aprovar. É por isso que eu estou aqui, de frente a esta Câmara, pedindo ao Tribunal de Contas que tome a sua responsabilidade e puna a atitude desses vereadores que desde 2012 vem cobrindo e prejudicando o nosso município de Cupira com um rombo de mais de 27 milhões. Isso não se admite. Por isso eu peço aqui à doutora Germanda, presidente do Tribunal de Contas, que irei apresentar a defesa para tentar anular. E eu peço que o Tribunal de Contas possa fazer valer o seu trabalho durante esses 12 meses de acompanhamento nas gestões municipais e possa repudiar a atitude de vereadores que não explica, que não diz, que não revela, que não demonstra que o tribunal errou, que o tribunal foi errado, que o tribunal se equivocou. Isso pode ficar dessa forma. A prestação de contas irá vir para esta casa e vai ser da mesma forma. Se o Tribunal de Contas, uma grande corte de pessoas capacitadas, de pessoas que estudaram, de pessoas que se dedicaram ao seu estudo para se formar, e hoje aqui está sendo lesado por uma boa parte dos vereadores, que não diz por que foi que o tribunal errou, aonde foi que o tribunal cometeu o gafe. É por isso, senhor presidente, que eu estou olhando para aquela Câmara e já denunciando ao Ministério Público de Conta do Estado de Pernambuco pela safadeza de prejudicar uma cidade, prejudicar um povo, de estar aí pagando contra o senhor José Maria e entrando contra o prefeito Sandoval para poder adquirir algum recurso. Por isso, senhor presidente, quero dizer aqui que meu parecer de Bena Júnior, conscientemente, é favorável ao Tribunal de Contas, rejeitando a prestação de 2014 do prefeito Sandoval, por não cumprir o requisito costumeiro, vicioso, círculo de uma má gestão durante os 8 anos. E irei entrar com ação mais uma vez para anular. Já entrei na outra e irei de novo, vereador Davi, entrar, que é o meu compromisso para defender o recurso e o erário público de cada um de vocês que estão batendo palma para quem está errado.